Olá, amigos do Quatro Maiores, eu sou o Delazari e trago para vocês as informações dos quatro maiores times de São Paulo. Se você é torcedor do São Paulo, do Palmeiras, do Corinthians, do Santos, seja muito bem-vindo ao nosso canal. Mas hoje vamos falar aí de uma perda para o futebol. O futebol mundial está mais triste hoje. Acaba de falecer no Rio de Janeiro, aos 92 anos, Zagallo. O tetracampeão mundial Zagallo. Foi campeão como jogador em 58 e 62, se aposentou em 64, virou treinador, foi campeão em 70 na Copa do Mundo como treinador, comandando aquele time mágico de 1970, onde comandou Pelé, Gerson e outros tantos craques, né? Rivelino. E foi uma lenda para o futebol, né? Em 94 foi auxiliar técnico de Parreira, foi campeão novamente. E por muito pouco, em 98, não foi campeão pela seleção. Foi vice-campeão mundial, perdeu para a França. Mas quem perde hoje é o futebol, quem perde hoje é o Brasil, né? Quem perde hoje é o cara que é fã de uma lenda, né? O supersticioso Zagallo, que gostava do número 13, que falava Brasil campeão tem 13 letras, Argentina vice-campeã tem 13 letras, né? Sempre muito supersticioso. Zagallo, muito amado pelos jogadores, muito amado pelos técnicos que com ele trabalhou. Tem uma frase marcante, né, do futebol. Em 1997, após ser campeão da Copa América, nos pênaltis ele soltou, né, vocês vão ter que me engolir. Ele estava bravo, né, com a imprensa que criticava ele ali praticamente um ano antes da Copa, né, e depois ele leva a seleção ao vice-campeonato mundial. Zagallo foi tão importante para o futebol brasileiro, tão preponderante para o futebol brasileiro, né, que virou também um boneco de cera no museu da CBF. Ele esteve lá, né, tirou fotos, gostou muito da homenagem. Tite, quando técnico também da seleção, devemos dar esse mérito a ele, acompanhou muito o Zagallo de perto, fez visitas ao Zagallo. Então o Zagallo nos deixou aí com 92 anos, mas deixou uma marca vitoriosa, né? Deixou uma marca de um cara que, em busca dos seus objetivos, na maioria de suas vezes, conseguiu o que desejava. Chegou a ser tricampeão, ainda novo, né? De 53 a 55, campeão carioca pelo Flamengo. Dirigiu o Fluminense, dirigiu o Flamengo, dirigiu o Vasco, dirigiu o Bangu. Ele, que é alagoano, né, veio aos 8 meses para o Rio de Janeiro, se tornou um cidadão carioca, né? Tanto que faleceu lá no Rio de Janeiro, onde viveu a sua vida. Sua superstição pelo número 13 era tal que a sua esposa, nascida no dia 13, né, devota de Santo Antônio, ele casou no dia 13. Então, assim, Zagallo não é marcante só pelo futebol, mas pelo personagem que também se tornou, né, muito querido e muito admirado por nós todos. Zagallo deixou o seu legado. Você pensar que um cidadão onde o Brasil foi 5 vezes campeão mundial e ele estava presente em 4 delas e ainda foi vice em uma, de alguma forma estava participando, é algo genial, é algo especial, de um tamanho fenomenal, né? Aqui no Quatro Maiores deixamos aqui a nossa singela homenagem ao Zagallo, deixamos aqui os nossos votos, que Deus conforte o coração, né, da família, dos amigos próximos, e como pedimos, que conforte também os amantes do futebol, né? Porque quem ama o futebol ama Zagallo.
Zagallo, nós te amamos por tudo que você fez pelo futebol brasileiro, por tudo que você é como pessoa, que inclusive na nota de falecimento de sua assessoria foi muito bem enfatizado, né? Como pai dedicado, vô amoroso, né? E outros adjetivos mais que seriam incontáveis para Zagallo. Nossa homenagem, Zagallo. O nosso abraço do Quatro Maiores. Que o futebol seja gigante. Zagallo, nós sempre vamos te engolir. Mesmo quando bravo, você era uma pessoa apaixonante. Um grande abraço a todos. Se curtiram, deixe seu like. Se inscreva no canal, né? Um momento aí triste para nós amantes do futebol. Mas tínhamos que trazer a informação para vocês. Um grande abraço, valeu!